Quem escuta as batidas contagiantes do maracatu desfilando pelas ruas durante o carnaval, talvez não saiba que ao longo do tempo, toda essa manifestação cultural sofreu muita perseguição por questões religiosas. O maracatu, nos anos 10, do 20 ou no 19, ele era mal visto. Ele era mal visto, ele era objeto de hostilidades por parte daquelas pessoas, né, que pernambucanos, recifenses, que não viam o maracatu com bons olhos. Achavam uma selvageria, uma coisa do passado e tal. O Centro Cultural Afrosítio Paiadão, no bairro de Água Fria, na zona norte da cidade, tem 148 anos de tradição e muitas histórias. Algumas delas fazem parte desse momento de repressão e intolerância religiosa. Gonçalves Fernandes publica um livro intitulado Xangô do Nordeste. Nesse livro, Gonçalves Fernandes traz várias notícias da ida da polícia a maracatus, que na verdade não eram maracatus, eram terreiros religiosos, que se travestiam de maracatus para poderem funcionar. Nasci e me criei aqui, escutando, né, a questão da repressão que tinha aqui, né? Então as pessoas estavam lá no salão, no terreiro, fazendo, né, os toques, dançando. E um da polícia estava próximo de eu chegar, aí tinha uma pessoa que avisava meu avô. As pessoas paravam o toque, corria tudinho para aqui, para a capela, e ficava rezando para os santos católicos. Depois de muito tempo de luta e sendo uma maneira de honrar seus ancestrais, Itaiguara fala sobre essa emoção de ser fundador e presidente do Maracatu Nação Raízes de Paiadão, que no dia 20 de janeiro completou 25 anos de existência. O sentimento é muito grande, né? Porque saber que meu bisavô passou por isso tudinho, né? Meu avô também, né? Que era filho de Paiadão. E hoje em dia a gente tá com o maracatu, coloca na rua, faz aqui no terreiro, faz na rua. E eu acho que a lembrança que a gente tem, assim, de a gente poder gritar. E eu queria que ele estivesse escutando, ele soubesse onde ele estivesse agora e saber que a gente conseguiu o tanto que ele queria fazer. Hoje em dia a gente tá na rua fazendo o que ele não conseguiu fazer, né? Que fazia. Daquela maneira, né? Com a repressão, né? Com um aperto, com aquele medo. Os ensaios do Maracatu são abertos ao público, sendo uma oportunidade de integrar a cultura do candomblé à sociedade e atrair novos integrantes, como foi com Dandara. Eu queria entrar no maracatu e no afoxé, porque para muita gente é o princípio, né? A gente entra pelo amor à cultura, tudinho, e tem o um vínculo em si com a religião. Aí eu já tava gostando ali, querendo aprender, coisa e tal. A gente vê na rua, beleza, assim, quero entrar. Aí quando eu tava começando a conhecer a religião, foi quando eu entrei pro maracatu. Conheci uma pessoa que me trouxe em 2017 e depois eu não saí mais. O maracatu foi ganhando espaço. Os vínculos entre religião e musicalidade não podem ser rompidos. Mas resguardando alguns rituais sagrados, o maracatu vai às ruas e atrai admiradores. Quem reinava no carnaval pernambucano nos anos 80 eram as escolas de samba. Então, os maracatus, como é que vão sobreviver a esse contexto? Vão ter que oferecer um espetáculo na passarela. Então, vamos botar brilho. As saias de armar dá uma sensação, dá um sentido que os maracatus são maiores, mais numerosos. Então, aí você tem a adaptação do maracatu a um novo contexto. Isso mostra a vitalidade de um carnaval que está a todo tempo se atualizando, se modificando, se modernizando, mas que não deixa de ser aquilo que era. Então, a importância do maracatu para essa constituição identitária do Recife, né, é a prova de que Recife, além de ter o carnaval mais plural e mais diverso, é um carnaval extremamente moderno, atualizado, com os pés no passado. Que o Carnaval do Recife é multicultural, isso a gente já sabe. Os desfiles dos grupos de afoxés e os maracatus representam parte da nossa história e continuam sendo um movimento de exaltação ao respeito pela diversidade. Se arrepia, tem hora que você fica arrepiada. É a essência da coisa. É tudo de bom. É tudo de bom, é muito gratificante. Porque, como eu digo a você, é de criança a velho. É a mesma emoção.